Salve, salve, galera da Crocs Games, seja bem-vindo ao nosso canal. Vamos a mais um game de corrida aqui. E hoje é o Horizon. Galera, esse game é de Android e é um jogo brasileiro aí. Nós estamos nas pistas brasileiras. Olha só que massa, mano, pistas brasileiras. Eu vou fazer aqui a Chapada Diamantina na intenção de ganhar um carro novo e testar aí esse carro novo pra vocês. Vamos lá. Vou com o meu chefe colorado aqui e vamos ver se a gente consegue ganhar esse carrão aí. Tenho que chegar em primeiro para conseguir o carro aí. Se eu chegar em terceiro, eu ganho uma peça. Eu vou fazer essa corrida de terceiro, mas não vou mostrar para vocês aqui. Só quero mostrar a corrida que eu vou ganhar o carro aqui, que eu acredito que seja logo essa de primeira, né? Vamos lá. Já tô em décimo aqui. Lembrando que esse joguinho é de celular, galera, muito bom. Recomendo aí para quem é fã de Top Gear. Eita, pô. Já comecei rodando aqui o negócio, cara. Uma grande coisa que tem que ser levada em consideração aqui é não bater no começo, cara. Se você bater no começo, o bicho pega. Você vai ficando pra trás. Estou em oitavo aqui. Pista estreita, mano. Muito estreita. É a Chapada Diamantina. Brasil! Estamos no Brasil. Gasolina importante. Esse carrinho aqui é muito bom, esse chefe colorado. Mas o combustível dele vai embora, mano. Vai embora rápido. Olha o carro do sobrenatural aí. Passar esse Jim Winchester aqui. Então, quinto colocado. Tem que chegar em primeiro. São três voltas. Já dei a primeira volta. Acelera que nós vamos lá. Joguinho leve, galera. Rápido, fácil de jogar. Ah, não acredito. Não acredito que eu vou perder. Faltando uma volta. Duas voltas, né? Completando a segunda volta, falta mais uma. Mais uma curva. Opa, peguei o nitro aqui. Isso vai me ajudar, hein? Ah, rapaz, isso vai me ajudar. Essa curva aqui é perigosa. Jogar por dentro. Foi. Terceiro colocado. Tá um pouco distante ali pelo mapa. O primeiro colocado. Mas eu acredito que eu, se eu usar os nitros, eu acredito que eu alcanço. Opa, mais um. Ah, agora ficou fácil. Nossa, raspei o poste ali. Vi a vovó pela greta. Agora ficou fácil. Aí, ó. Ah, e o cara usou o nitro também. Agora é só pegar o primeiro colocado. Ah, o cara usou o nitro, mano. Ih, rapaz, igualou comigo aqui. Olha o primeiro colocado. Vai ficar pra trás. E já era. Eu tenho nitro ainda, galera. Nossa, não acredito. Não acredito. Agora ferrou. Tensão nas últimas voltas. Será que eu consigo passar? Segundo colocado, os caras estão andando muito, cara. Usar o nitro na hora certa. Olha lá o primeiro colocado. A minha gasolina tá acabando também. Ih, ferrou. Ih, não peguei combustível. Agora danou-se. Primeiro colocado. Dois tracinhos de gasolina. Agora ferrou, hein? Fuel tá acabando. Ah, chegada aí. Eu nem usei o nitro, mano. Ah, cara, corri demais aqui. Fui em 2,30 aqui. Voei. E vamos ver o carro que eu ganhei. Espero que seja um carro top, mano. Esse carro, o novo carro desbloqueado, é o Oriente. É um carro cinza com zóio aí aberto. Meio fechado e meio aberto. É, esse carro aí. Galera, esse carro parece maneiro, né? Vamos testá-lo agora. Rodão top. Rodão aí é top. Vamos ver se ele presta agora pra correr, né? Essa é a questão. Vamos pra Porto Alegre, então. Porto Alegre nós temos três pistas aqui. E eu ganho outro carro. Tenho duas pistas. Se eu ganhar Porto Alegre, eu ganho mais um carro, mano. Então tá maneiro esse aqui, hein? Então essa vida desse Oriente vai ser pequena. Que se eu ganhar o próximo, eu corro com o próximo. Beleza, partiu então. Primeira pista, bonitinho, legal. Ó, esse é o Brasil, galera. Palmeiras, quer dizer, pé de coco, né? Sei lá. E mar e um céu totalmente poluído. É o Brasil. Então vamos nessa. Rapaz, que trânsito. É, e o trânsito, né? Que o Brasil, o trânsito é uma merda. Olha só o tanto de carro. Já tá passando todo mundo, mano. Ah, agora sim. Quinto, quarto, já tô em quarto, terceiro. Ah, agora estamos voando. Esse carrinho é bom, cara. O carrinho é bom, rapaz. Uma área portuária aqui que eu tô passando, ó, muito top. Representação, tá na tela aí o nosso Brasil. Velocidade máxima aqui. Vamos que vamos. Tem um primeiro colocado lá ainda. São três voltas. Tem um nitro ainda. Vou guardar esse último nitro aqui. Ó, o primeiro colocado ali. Ali, ali. O cara ali, mano. Já começou a ficar escuro. Já tá entardecer.
Ó o primeiro colocado. Ó o primeiro colocado. Vou passar. Eu usou o nitro, camarada, mano. Ah, vou usar também. Agora sim. Agora eu tenho que segurar essa última volta aí. Pegar essa... Ih, o cara aqui de novo. Nossa, mano. Bati. Opa, achei o nitro. Essa pode ser a minha salvação aqui. Esse nitro encontrado aqui pra vencer a corrida. Vamos ver se eu consigo passar aquele infeliz. Está lá embaixo. Usar o nitro na hora certa, galera, pra ultrapassar. Porque se eu vacilar aqui, eu perco. Ó. Nossa, bate de novo, cara. Mas passei. Aconteceu alguma coisa com ele que ele não andou, não. Acho que acabou a gasolina dele, velho. Acabou a gasolina do primeiro colocado. Eu acho que ele perdeu o gás. Então, só lamento. Vitória para mim. Ou roubaram o tanque de combustível dele, né? Estamos no Brasil. Provavelmente roubaram. E agora é só fechar o primeiro colocado aqui, galera. Chegando já, falta pouco. Só mais umas curvinhas aqui. E eu estou vendo a linha de chegada, mais uma curva e a linha de chegada. Ó, até o retardatário ali, ó. Aí, partiu. Primeiro colocado e vamos nessa. Galera, muito bom esse jogo, cara. Dá vontade de não parar de jogar, gente. É um negócio impressionante. É viciante. Então, já foi essa pista do Brasil. Vamos para a próxima. Vamos agora para... Anoiteceu em Porto Alegre. Agora estamos à noite mesmo, cara. Porto Alegre à noite. Tem uma estátua ali. Que eu não sei o que significa. Se alguém souber, deixa nos comentários. E vamos lá. Umas avezinhas aqui, quadradinhas, estilo Minecraft. Rapaz, olha o beco que eu entrei ali, cara. Muita gente, os carros quase não dá pra enxergar. Só vê o farol. Mano, que isso. Pista muito veloz e curvas difíceis. Olha o desenho lá pra você ver. Parece um socador de alho. O desenho da pista, olha lá. Ou parece socador de... Rapaz, é Porto Alegre? Tá parecendo aquele negócio de chimarrão. Será que é? Será que os caras se basearam aquilo ali com... Eu não sei o nome do negócio pra tomar chimarrão? Tá aparecendo, hein? Vamos nessa. Vamos passar. Eita, nós. Quinto colocado. Três nitros. Tenho três nitros na parada aqui. Tá de boas. Três nitros. Dá pra vencer. Rapaz, os caras estão muito disputando com a gente aqui, cara. Os carros agora realmente estão... Estão usando nitro, estão empurrando, estão fechando. O jogo vai ficando mais difícil conforme você vai avançando. Ali o quarto colocado. Já era. Ficou pra trás. Tem mais um nitro, vou deixar pro final. Esse último nitro aqui, porque, né, você sabe que a última volta é a decisiva. Aonde os caras não podem errar. Ainda tem dois carros, três carros. Eu sou o terceiro, tem dois carros pra passar. Dois ainda. Tô vendo ali uns... Eu estou enxergando eles. É o cinza aqui. Ih, usou nitro, cara. Olha ali. Caraca, mano. Os dois usaram. Que da hora isso aqui, mano. Os dois usaram. Agora tem que usar na hora certa, hein. Foi, hein. Foi, hein. Eita, porra. Olha a disputa, mano. Olha a disputa. Eita, nós. Passei. Faltando poucos segundos pro final da corrida. Uma ultrapassagem no final, mano. No final. Ih, vou pro abraço. Que da hora isso aqui, cara. Muito emocionante. E aí, galera, a gente ganha um novo carro. O nosso sabão em pó minuano. Só pode ser. Esse carro aí, cara, é o carro amarelo top. No próximo gameplay nós vamos correr de minuano, hein, galera. Minuano, próximo gameplay. Esse trem aí. Parece maneiro. E é isso aí, galera. Se você não é inscrito no canal, já sabe o que fazer, né? Você vai lá, de graça, se inscreve no canal aí, ó. Só clicar, ativar o sininho pra você receber todo o nosso conteúdo. E deixar aquele like. Se você gostou desse vídeo, por favor, deixa o like pra nós aí.
E também segue a gente lá no Instagram, @crocs.games. Pessoal, muito obrigado. Até a próxima. Valeu! Porque aqui tem gameplay, aqui é Crocs Games.